aí? Posso entrar? Pode. Ele é manso. Tem uns que não gostam não, né? Ah, vocês discordam ele? Escuta, vocês têm que trocar periodicamente? Tá na hora já. Eu tô vendendo esses dois bodes já. Uhum. Por causa de consanguinidade. Consanguinidade, exatamente, é. Eles estão precisando, já cumpriram o papel deles aqui. Já tem bastante filhos aqui, né? Só que como eles estão com quase 4, 5 anos, eles estão em idade plena de reprodução. Então eles então podem dá pra outro produtor aproveitar, né? Exatamente. O Arthur, a alimentação do bode e da cabra é diferente, né? É, o foco não é tanto na parte genética, né? Então eles recebem o mesmo tipo de alimentação, sim. Não, mas para a produção do leite, por exemplo, a cabra não tem que... Ah, a cabra ela recebe a soja. Uhum. Né? Eles não precisam tanto da soja, porque a soja ela aumenta mais de 30% a produção de leite. Em volume? Em volume. E a gente não tem outro tipo de proteína tão boa quanto a soja que consiga fazer esse aumento de leite. Uhum. Então a ração é praticamente composta por milho, né, que seria o fubá, a soja e o capim na pia picado. Antigamente eu utilizava a ração comprada, que é a ração peletizada, vindo já direto da indústria, que nada mais é do que esses mesmos ingredientes, só que peletizados. Peletizado. Só que ela custa o dobro do preço se você comprar os ingredientes separados. Uhum. Então, hoje eu gasto bem menos com ração do que eu gastava algum tempo atrás. Mas esse manejo foi mudado faz de uns 2 anos pra cá que eu comecei a estar trabalhando dessa maneira. É, mas o peletizado ele conserva mais tempo, né? Conserva mais tempo, é. Sim. Só que com o valor que tá hoje, um saco de soja e um saco de fubá, vale mais a pena ainda misturar aqui. Além disso, a gente também faz a silagem aqui. Né? Então, a silagem, eu tava conversando com o João Paulo, é de milho, né? É de milho. Vocês dão tanto pra cabra quanto pros bodes, não? Sim, a silagem ela vai para as vacas, ela vai para as cabras e vai para os bodes. Vai para os bodes, todo mundo, é. É, vai para todo mundo. E você tava. Você quer fechar ali por causa dele? Ele tá... É, a gente vai partir para outra baia. Vamos lá, para outra eu tenho mais perguntas. Vem cá. Ele tá louco para sair, né? Deixa eu sair primeiro. E você viu que ele já tava querendo comer minha camisa, né? É. São loucos, pá. Eu já tive uma camisa completamente rasgada por bode. Esse aí pode entrar também? Pode. Esse é o He-Man. Você vai ter que se despedir deles daqui a pouco, né? Ah, vou. Não adianta você pegar. Olha, é diferentão. É a mesma raça? É a mesma raça. Nossa. Essa raça é a raça Sunny, né? Ó. Ó. Olha, tá se exibindo. Tá se exibindo. Caramba. Ele me achou com cara de bode competidor, será não? Eu tô sem minha barbinha. Ah, que legal! Aí, He-Man, obrigado pela recepção, viu? Terminou o show? Exibido. Ele é mais velho que o outro. Ele é um pouquinho mais velho. Ele é de 2015, o outro de 2016. Ok. Eles fazem isso, né? Eles brigam de cabeça, né? Uhum. E você descorna? Já vem descornado? Como que é? Esses já vieram descornados. É, não compensa você ter chifre porque machucar um ao outro, né? Inclusive, assim, os bodinhos, como eu vendo, né? A gente quase não descorna. Mas as cabras precisam ser descornadas. Porque ela sabe que ela tem chifre. Então ela vai e chifra a outra cabra pra poder comer. Tá. Né? É mais pra poder comer. É mais pra poder comer mesmo. Uhum. Então a gente tem 2 métodos de descorno. Um é o ferro quente na cabeça durante um tempo até fazer uma marca, depois passa o spray prato. O outro é assim que o chifre aponta um pouco, a gente coloca um elástico. E o elástico vai sufocando o chifre. Sei. E o chifre cai, uhum. Sem causar dor nenhuma. São os dois métodos. São os dois métodos de poder fazer a mochação. Uhum. Ok, vamos... Você só tá com esses dois, bode? Só tô com esses dois. E como é que você faz a coisa da cobertura? Vocês têm um tempo certo? Então, atualmente todas as cabras estão cobertas. Uhum. O certo é eu manter pelo menos 3/4 dos animais na produção, né? A média de 80% e manter sempre umas cabras vazias.
Porque a cabra não entra no cio o ano inteiro como a vaca. Ah, não. Não. Ela tem um período em que ela entra no cio naturalmente e tem um período que precisa ser induzido através de hormônios. Ah, é possível fazer isso então. Então, ou a gente entra com o hormônio, segue um protocolo como se fosse fazer o protocolo de inseminação artificial, só que em vez de inseminar, a gente leva o bode. Então, tem um efeito bode também. O bode, por causa do cheiro dele, Estimula que é o também a feromônio, produção. quando a cabra, a gente percebe que ela começa a entrar no cio, ela abana o rabinho, ela fica mais ouriçada, aí a gente põe o bode nas baias e quando uma cabra entra no cio, as outras vão entrando tudo junto. Ah, tem esse efeito. Tem esse efeito também. E escuta, a cabra entra no cio, mesmo amamentando ainda? Mesmo amamentando, ela entra. Então, ele está secando algumas cabras agora, porque teve uma que perdeu a cobertura e ela emendou no leite. O certo é você, quando a cabra está prenha, 2 meses antes dela parir, você secar, como ele está fazendo agora. Seca o leite dela, né? Você esgota, aí ela para de dar leite para ela poder reservar energia para ter a cria. Para não judiar muito dela. Para não judiar muito da cabra, porque senão ela emenda 2 anos produzindo sem parar. Ah, é? Isso. Mas assim, você coloca o bezerro, eu não sei como que chama, o O cabrito. cabritinho, é? Para estimular a descida do leite, não? O cabrito ele não mama, né? Porque a gente utiliza o leite para a produção de queijos. Mas o que que você dá para o cabrito Leite de comer? vaca. Ah! Por isso que qualquer propriedade que trabalhe num esquema comercial de criação de cabras precisa ter uma ou duas vaquinhas para suprir a necessidade leiteira dos cabritos. E assim, no crescimento, na saúde do cabrito, será que dá alguma interferência? O ideal ele é mamar apenas o colostro da Tipo mãe, assim, uma semana. que vai trazer a imunidade para que o animal se desenvolva sem morrer. Mas Sim. há uma mortandade bem grande assim no início, assim. Isso é uma coisa que acontece bastante. No início você fala depois que ele parou de mamar na cabra e começou a entrar no leite de vaca, é isso? Não, geralmente o animal quando nasce ele é muito suscetível a frio, né? E essa época do ano faz muito frio. Então a gente precisa tomar algumas medidas para evitar que isso aconteça. Tá. Mas é uma coisa que acontece, não é com uma frequência Mas grande, mas exige cuidados, acontece né? sim. Mas então, por que que você escolheu criar cabra num lugar tão frio como esse? A ideia é porque assim, a cabra é um animal de origem alpina, de origem canadense, de origem francesa, e são países que Faz muito mais frio que aqui. Só que não acredito que assim, elas são. Aqui elas parem numa época do ano que é frio. Acredito que lá na Europa elas parem num Ah, período que é quente. É entendi. isso que dá essa Esse mudança, esse problema. problema. Mas são animais extremamente adaptados à condição climática, né? E aí, no sistema que a gente trabalha atualmente, é o sistema de confinamento devido a taxas de verminose muito altas. Então, quando a gente trabalhava no sistema semi-confinado que elas pastavam, elas não pod... é... O problema é que ela não pode pastar isso aqui, ó. O verme, ele fica na ponta da folha, né? Se o animal vem e abocanha aqui, ele se infecta e logo na sequência ele começa a ficar anêmico. Você olha no olho dele, ele começa a ficar branco. Existe um método de detecção de Verminose. verminose que chama método FAMACHA, que a gente olha no olho do animal e você consegue perceber se ele tem anemia ou não. Aí a partir daí faz-se o exame de sangue em laboratório e você percebe a contagem de micro-organismos. Existe uma contagem que a partir desse o animal já está condenado. Está anêmico, você tem que entrar com ferro, entrar com vários outros suplementos para ele não adoecer e vir a óbito. Né? Então, dentro do sistema de confinamento, onde elas ficam praticamente a maior parte do tempo confinadas, o controle da verminose acaba sendo mais eficaz do que soltar nesse tipo É, de de pasto, ambiente. né? É. Quando se trabalha num sistema extensivo que você tem vários piquetes, você consegue sim fazer um manejo adequado fazendo o rodízio. Cada dia a cabra pasta num piquete, totalizando 15 dias cada dia num piquete. E isso faz com que o ciclo dessa verminose consiga passar. Ah, tá.
Então ela vai pastar num local, no outro dia ela vai pastar no outro, no outro dia ela vai pastar no outro. Aí você faz o repasse com cavalos e isso. Mas isso não funciona nesse tipo de pastagem, Tá. né? Você teria que ter esse sistema de piquetes para rodízio, né? Sim, e aí para você preparar esses piquetes teria que ter irrigação para que essa ela venha mais rápido, esse capim, né? Você trabalhar com leguminosas consorciadas com um capim na pie que chegue pelo menos numa altura de 40, 50 centímetros, que é onde o capim concentra Nutriente. mais água e Ah. menos fibra, Ah, tá. né? E ele precisa de fibra para o funcionamento do rumen, né? Então você não pode só jogar uma ração farelada para o animal, porque senão o rumen não trabalha. Nossa, quanta Todo coisa, hein? ruminante ele precisa Precisa de de muita fibra, fibra. né? Mas não totalmente fibroso, que nem o capim na pie adulto, que já Que vira ali uma já é cana. madeira, né? Claro. É, já vira uma madeira. Apesar que o animal come casca de Só que o árvore. aproveitamento é menor, É um né? animal que tem um leite muito rico em extrato seco porque ele é seletivo e ele come de várias coisas. No meio ambiente natural, ele vai atrás de várias outras coisas. Por isso que o leite é tão rico e tão nutritivo, o leite de cabra. Por causa da Por diversidade de. causa da diversidade de alimentos que ele encontra no ambiente natural. Vamos ver. Oh, vamos ver se tá na ordenha, na hora da ordenha já, não? Vamos lá. Eu não quero perder o. Oh. Como é que ele chama mesmo, é? O Aloísio? Não quero perder o Aloysio tirando leite, não. E você vai encontrar diferenças no sabor do leite de cabra, de uma cabra do sudeste para uma cabra do nordeste, devido às ervas encontradas. Lá eles comem palma, eles comem as ervas do sertão, o que pode dar um terroir diferente na produção do queijo, né? Então, isso tudo vai causar uma característica bem diferente na hora de você estar fazendo a maturação do produto, no produto final, sabor Certo. final. Porque seu objetivo aqui é queijo, né? Sim, sempre foi. Você não vende leite in natura. O leite in natura, eu sempre tenho pedidos para somente, quase sempre, para pessoas que têm intolerância, alergia à proteína do leite de vaca. Existe uma proteína que tem no leite de cabra que ela não tem no leite de vaca. São duas doenças diferentes. A intolerância à lactose, ela atinge as pessoas, qualquer consumidor de leite que pode estar utilizando. Agora, a alergia à proteína do leite de vaca, você pode estar utilizando sim O de o leite cabra. de cabra para substituir na alimentação da criança, do idoso, né? Porque ele não vai causar tanta alergia, Tá. tantos problemas, Principalmente criança, né? principalmente criança. Que tá amamentando. Então a demanda que existe de leite em natura são mais para crianças que têm esses problemas, né? Legal. Mas aqui para mim não compensa estar fazendo um beneficiamento a ponto de colocar em comércio um leite ensacado. O que daria para fazer é colocar um leite congelado em alguns comércios, mas que ainda não existe essa cultura de um comércio pegar o leite de cabra e falar assim: ó, nós temos clientes que estão procurando. Já o queijo já começou a ter uma procura maior, né? Eu não estou falando que está bombando, mas é um produto que é exótico, sempre vai ser exótico, Mas já existe mas uma já demanda. existe uma demanda, principalmente que foi impulsionada pela gastronomia, pelos chefes de cozinha que descobriram o potencial do queijo de cabra na elaboração de pratos nobres, né? Legal. Essa conversa pode ser longa com você, viu, Arthur? Que eu vi que você é bem detalhista quando você explica. Ai, Oi, meu Deus. foi nada. Não estragou não, né? Não. Será que ele já tá tirando leite lá? Não, eu acho que ele foi pegar a cabra agora. Você quer ir lá no capril pegar ele mesmo? Eu posso entrar? Não vai contaminar nada? Depois você vem aqui e a gente troca ideia. Eu vou recolher a cabra pra ganhar ela. Tá? Beleza. O Gilson, meu queijeiro, ele vai vir aqui Olha o depois. queijeiro. Ixi. Ele tá mudando pra essa casa aí. Vai morar aqui? Vai. Aquela casa foi a primeira casa onde eu comecei a fazer queijo. Ela na varanda dela ali,
Eu fazia queijo num fogão, num panelão assim, ao ar livre. Você começou ali? Eu comecei fazendo... Mas você morava aqui, não? Quando a casa sede ali estava em reforma, eu ficava a semana toda naquela casa ali. Uhum. Né? E aí eu fazia queijo terça, quarta, quinta e sexta e levava, guardava em geladeira e levava para São José dos Campos. E só fazia queijo frescal. Sei. Né? Nossa, aí já você tinha que ter uma agilidade maior, porque frescal ele... Logo ele já vira outra eu coisa. Eu fazia muita experiência com tentativa de fazer mussarela, com curar queijo na geladeira, com queijo defumado. Só que os queijos escorriam, assim, pendurava no barbante, ele ficava... Mas foi um período que eu aprendi bastante. Sim, né? Sofreu, mas aprendeu. Sim, fazia os queijos temperados. Uhum. E tinha saída. Mas eu não tinha ainda feito a queijaria, nem aberto a empresa. Olha lá, as cabras estão passando. Ah, já foi, né? Já subiu. Já perdi a passagem. Bom, daí a gente vê. Ele vai fazer o pré-tipo aqui. Nossa, os cabritinhos, gente. Vai. Gente, que bichinho bonitinho. Eles estão separados por sexo ou não? Não, aqui por enquanto só tudo por o que nasceu agora. Que né? Nasceu agora. Isso aí tem quanto? Tem uma semana? Eles estão com 20 dias. 20 dias. É. O bode, ele tem. Isso aqui você já vê que ele tem uma cara mais curta. O bode tem a cara mais curta? É. Você vai ver que. Isso aqui é bodinho. E esse, eu acho que isso aqui é cabrinha. Você vê que a cara dela é mais comprida. Gente, que bichinho mais lindo. Acho que eu nunca tinha visto tantos assim juntinho do outro. E eles comem mesma coisa, assim, começam a comer já pra fazer estimular o funcionamento do rumen, né? Uhum. Só que pra um capril comercial de leite, eles não são favoráveis, não. Ele, por causa que é o custo, né? É. O custo. Então, a gente vende os bodinhos. Vocês vendem? Sim. E eu não preciso ter muitos reprodutores, né? Só que não há uma procura tão grande assim pelos bodinhos. Então toda vez que eu anuncio, as pessoas me perguntam, eu quero um casal de cabra. Você tem? Eu falei, não, eu não vendo cabras. Ah, não, mas então a cabra você segura. As cabras ficam para renovação do plantel. Tá. Né? Então, é os machos que você não segura, tá? Os machos que não. Aí a pessoa me pergunta assim, mas por que que você... por que que a cabra... Você não é uma cabrinha nova? Vou comprar, eu vou pagar barato. Falei, não, por que você vai pagar barato nela? Se ela vai ter 10 anos de vida produtiva. Tá, porque pra você não compensa vender. Não, então uma cabra nova dessa idade, ela vale 2 mil, 3 mil reais. Dessa idade? Dessa idade. Uau! Agora, uma cabra mais velha, a partir de 6 anos, eu já vendo num preço mais em conta. Que ela já produziu bastante, mas ela ainda serve de barriga para outros capris. Tá. Então você vai fazendo assim, você vai renovando o plantel com as novas que estão nascendo, porque eu não trago animais de fora. Não. O plantel é fechado. Só o macho que só você o traz. Macho que eu trago de fora. As fêmeas nascem todas aqui. Uhum. Olha que bonitinho. Com quantos dias que eles começam a comer já? Ah, com uma semana já começa a comer. Uma semana já começa. Logo que você desmamou, tirou do colosso, já... Já. Já oferece a comida. Já oferece a comida, já. Esses... Fala. Pneus pendurados... Aham. Elas servem tanto de balanço para elas brincarem, quanto é o reservatório para elas lamberem o sal mineral. Aham. Né, o sal mineral ele é necessário para a alimentação delas também. Ele é um complemento alimentar. Porque elas estão presas, né? Sim. Também. E aqui são as jovens que vão entrar em parição já. Já, no, já. Né? Então são vários lotes. Olha como eles são. Todos são curiosos, né? Todos. Ó. Você tem uma contagem de quantos animais você tem ou não? Aqui tá com uns 35 animais. Aham.
mais ou menos, entre as, de todas as idades. Todas as idades. É, tem cabras aqui que são filhas já da primeira geração, do ano que eu comecei, uhum. 2010. Então tem cabra de 2013 pra frente. Uhum. Você vai ver que essas aqui são cabras mais antigas. Mais antigas, né? A cabra tem barba também? Não, né? Ela tem uma barbicha. Essa aqui? Então, olha. E tem umas que tem o brinco também. Sei. Eu achei que só o bode que tinha a barbicha. Sim. Sobre a estrutura, o capril, né? Isso aqui é o ripado. Uhum. É um tipo de estrutura em que o animal ele defeca na... aqui e as fezes caem na parte de baixo e elas são recolhidas e levadas ali para a esterqueira. Sei. Né? O que facilita o manejo. O outro sistema é de cama de palha. Então você não tem o ripado, é no chão, só que é necessário você colocar uma cama de arroz ou de pó de serra. A manutenção é mais intensa, né? A manutenção é mais intensa. É. Né? E o que, que você faz com o esterco delas? O esterco delas fica na compostagem misturado com palha, com esterco de vaca. E assim que ele é curtido, vem o trator e pega e leva para os pastos, para fazer a adubação dos pastos, para plantio de capim, de milho. Tá. Né? E uma outra parte do esterco eu pego para fazer as hortas também, né? Uhum. Aqui a gente não tá tendo horta, mas eu tenho lá em casa e tudo. Sei. Então a gente sempre tá utilizando. Ô Arthur, eu não sei se chegou a hora de eu perguntar, por que cabra e não vaca só? Já que aqui tem uma cultura de vaca, né? E assim, você teve que estudar tudo isso, você teve que quebrar a cabeça, né? Sim, eu busquei muitos criatórios, né? Isso aqui sempre, o leite de vaca sempre foi um leite muito mal valorizado, né? Quando eu pensei em criar cabras, foi uma época em que o leite de vaca valia a média de 30 centavos o litro. Isso em 2002, 2003, quando eu comecei a fazer o projeto das cabras. Aí eu comecei a estudar e ver matérias que o leite de cabra naquela época já valia uma média de R$1 por litro. Então três vezes mais, mais ou menos. Três vezes mais, duas vezes, três vezes mais. Então foi isso que te atraiu, primeiramente. Foi isso que me atraiu. Aí eu comecei a pesquisar que não havia linhas de leite para transporte de leite de cabra. Foi a partir daí que eu falei assim, então eu tenho que beneficiar o meu próprio leite para poder estar conseguindo comercializar. Uhum. Né? O que aconteceu é que nos primeiros anos eu não tinha quantidade de leite suficiente para poder fazer a produção de queijos. Então eu juntava leite congelado e levava para outros estabelecimentos. Entendi. Mas você tem entrega, então, leite de cabra in natura? Eu tenho quando tem, quando por exemplo, tem procura. Sim, nessa feira mesmo que eu trabalho atualmente, que é o Raízes da Mantiqueira, em Santo Antônio do Pinhal, tem uma lista de produtos e o leite está incluso. Então algumas pessoas pedem, então a gente engarrafa e eu engarrafo sem pasteurizar e a pessoa ferve na casa dela. Então é sob demanda só, é, né? É sob demanda. É, sob, né? Encomenda, aliás. Sobre encomenda. É, legal. Justamente. E assim, você começou o seu plantel inicial, você já pegou logo um lote grande? Ou... Não. Eu entrei em contato com vários criadores e aí eu descobri quem eram os melhores criadores da região, na época que trabalhavam com melhor genética. E eu encomendei 7 cabras. É um número... Cabalístico, né? É. E foi, não sei se foi sorte de principiante, mas as 7 cabras viraram 19. Já logo no primeiro ano. Nossa, então teve gêmeos. Teve 3 partos de 3 crias, de 2 fêmeas e 1 macho. Duas fêmeas e 1 macho, duas fêmeas e 1 macho. E algumas pariram fêmeas e tudo. Então, no segundo ano, eu já tinha 19 cabras no plantel. Uhum. Né? Mas é um aconselho que eu dou para vários criadores que me procuram atualmente para começar. Falei assim, não compre cabras mestiças, senão você vai ter um trabalho muito maior na hora de fazer a seleção do que você já comprar um pequeno lote de cabras puras, maduras e às vezes mesmo registradas, que você vai aprender a trabalhar com menos cabras antes de conseguir chegar num número maior. Né? Porque existe também uma cultura de vaca. Então as pessoas não sabem trabalhar com a cabra. Não sabem como é o manejo. Tem medo, sim, de trabalhar, sim, com um animal com o qual ele não conhece. Então, devido a esse fato, eu fui primeiro fazer um curso em Espírito Santo Pinhal, que fica do lado de Andradas,
E tinha um veterinário muito bom, professor da faculdade lá de Andradas, que é o Silvio Doria. E lá eles ofereciam esse curso de queijos e curso de manejo com animais, onde eles ensinam desde a ordenha até fazer os tratamentos, o casco mesmo, o casco das cabras precisa ser feito, que nem a gente faz unha, tirar é uma unha, manicure. Né? Ensinam a parte toda de alimentação e vão falando um pouco da parte, né, das instalações. É, passa por um básico de todo o processo de manejo mesmo. Quanto tempo foi esse curso? Esse curso foi um curso de fim de semana, né? Ele dura 2 dias. Nossa, inteiros. Todas as informações em 2 dias. É, isso foi as informações básicas. Básicas, né? E depois eu voltei nesse local pra fazer. Primeiro eu fiz um curso de queijo, meu pai era vivo ainda. Eles ofereceram um curso de queijos básicos lá. E aí depois eu voltei nesse mesmo local pra fazer o curso de manejo. Hoje o Silvio Doria não trabalha mais com cabras, ele mudou lá pro lado do Ceará e é produtor de banana. Olha só. Mas até hoje ele é uma referência brasileira no manejo por Sei. Causa da literatura que ele escreveu. Aham. Uhum. Ô Arthur, você no começo tirava você mesmo leite? Não, a gente sempre teve funcionários aqui pra estar trabalhando com ordenha. Eu sempre fui mais o preparador da área dos queijos. E a venda. E a venda. Uhum. Né? Durante muito tempo eu fiquei mais no manejo do queijo mesmo, até o ano em que eu fiz um curso do Senar aqui na fazenda para treinamento e formação de mão de obra local. Ah, legal. Né? Que a minha ideia sempre foi a permanência do homem no campo. Então, para você fazer a manutenção do emprego rural, você precisa dar treinamento. Mas assim, pô, mas você treina o cara, ele vai embora? Ué, mas é um isso risco, né? É necessário. É uma coisa que a gente faz, que qualquer empresa mesmo que trabalhe em cidades faz. Você treina o funcionário. Se ele for embora depois, aí já não é um problema. Eu acho que aí depende também de você saber fazer uma boa escolha e lidar bem com o funcionário para agradar o suficiente para ele não ir embora. Eu né? acho que dentro do aspecto social, esse treinamento, você está oferecendo uma oportunidade da pessoa aprender uma profissão. Novas capacitações, né? Uma capacitação e uma possibilidade do homem permanecer no campo. Legal. Porque depois do êxodo rural, as pessoas não têm mais interesse em trabalhar no campo. Então acontece ou pessoas que já ficam na roça e vão para a cidade, ou é um novo rural que sai da cidade e vem para o campo. Você se considera um novo rural? Eu me considero um meio híbrido. Termo, porque eu vivo essa coisa desde criança. Uhum. Né? Eu vinha com meu avô, eu vinha com meu pai, aí minha mãe já falava para eu vir com meu pai, para eu ir aprendendo a profissão. Uhum. E aí a partir do momento que eu vi que assim não ia ser vantajoso eu trabalhar na cidade, sendo que é herdeiro de uma propriedade rural, né? Então, assim, eu vou trabalhar na propriedade que é da família. Legal. Não sei se foi a melhor escolha, mas pelo menos o aprendizado é grande. Legal. Ele tava querendo chamar a gente para ver o leite lá, isso. Né? Vamos lá, depois a gente continua essa conversa, porque eu acho que tem muita coisa interessante que a gente, você pode trocar aí. Fecha aqui? Pode deixar assim, né? Tá. Bom dia, seu Aloysio. Bom dia. Você que é o retireiro aqui? Sou eu mesmo. Só você que tira leite? Aqui na cabra é. Aham. Uhum. Quantas cabras você está tirando por dia, mais ou menos? Estão com 22 cabras. 22. É mais fácil tirar de cabra ou de vaca? Eu prefiro de cabra. Prefere de cabra? Eu prefiro de cabra. O bicho é mais dócil também. É mais dócil, né? Legal. Vamos ver como é que ele tira o leite. Ô Luiz, eu tô vendo que se a vaca por acaso for cagar, ela não vai cagar dentro do balde? No caso da cabra? É. Ah, você tem que ficar esperto. É difícil. É difícil? É, ela não. E ela não estranha a gente de fora chegando aqui, não? Também? Não, então é bem... Acostumado. É acostumado, então... Vamos fazer aquela prova de teste para saber se esse leite fica bom.
O melhor leite que tem na hora que você tomar leite de cabra é esse leite tirado na hora. Porque ele tem um sabor muito bom. Ele não fica com gosto de guardado. Sei. Tem pouquinha diferença do leite de vaca. Você vai querer provar? Claro. Eu não posso provar você do mesmo. Não, eu trouxe aqui um. Ah, você trouxe um outro pra mim? Trouxe. Mas bota um dedo só. Tá. Mas você quer ele puro, né? Sem açúcar pra sentir o sabor. Claro, com certeza. Tá bom, obrigado. Um conhaque aí. Eu vi que você trouxe um conhaque aí. Nossa, vai tomar um inteiro? Eu vou tomar um inteiro. Tirar um pouco de espuma aqui. Ele espuma bastante, mas essa espuma aqui é um gostoso, né? É o colarinho do... É o colarinho do leite. Isso aqui é uma tradição antiga, já do tempo da minha avó. Uhum. Que ela vinha no curral tomar leite de vaca, como era muito frio, ela adoçava já a caneca com um pouco de açúcar e já trazia um pouco do conhaque de Alcatrão, São João da Barra também. Vou fazer uma comercial. E aí você adiciona uma quantidade do conhaque. A gosto? A gosto. É. Né? Mistura bem aqui. E já enfrenta o frio com um pouquinho mais de... enfrenta o frio e aí começa a lida do dia já com essa sustância, né? Hoje nós não é mais o leite de vaca, mas a gente tá com leite de cabra aqui que funciona tão bem quanto, né? E é uma delícia. Você sente assim na digestão que o leite de cabra é diferente do leite de vaca quando entra na sua... A gente sente que ele é mais leve. Leve. Se você tomar uma caneca dessa de leite de vaca, você vai ficar 2 horas satisfeito. Isso quer dizer que você demorou, o seu organismo ele demora 2 horas para poder digerir esse alimento. Já o leite de cabra, ele vai demorar apenas 40 minutos. Olha. Para você poder ter essa... Então ele tem uma alta digestibilidade. Que legal, cara. Ô Luiz, em média, uma cabra dá quantos litros de leite? A média boa é 3 litros. 3 litros. É, mas tem umas cabras que já ultrapassa isso. Tem umas que ultrapassa. Isso é uma cabra? É, só dessa uma aqui. Só uma aqui. Mas tá com espuma, né? É, tá com espuma. Mas tá uns 3 litros. Tá uns 3 litros. Aqui a gente usa o filtro, né? Escoadorzinho aí. É, tá escoadorzinho pra evitar algum pelo. E esse aí vai direto pra queijeira, não? Isso vai direto pra queijeira. Mas hoje não faz leite. Hoje não é dia de queijo, o leite fica armazenado até segunda-feira, que é o dia onde a gente recebe mais leite pra poder produzir, né? Tá certo. Utiliza o tanque. E aí você esquenta ele de novo, né? Isso, ele é pasteurizado antes de... Ah, é pasteurizado. Ele é pasteurizado para poder fazer os queijos. Para manter o padrão de qualidade, né? Exatamente. O leite de vaca, às vezes, eu não pasteurizo, né? Existe atualmente na linha de queijos contemporâneos uma forte iniciativa na produção de queijos de leite cru. Mas para que isso aconteça, você tem que saber muito bem a qualidade do leite. E tudo pode acontecer durante o processo de maturação. Claro. Mas se o leite for de boa qualidade, o queijo não vai ser de boa qualidade também. Então, na França tem essa tendência de leite cru, é isso ou não? Na França existe. É. E aqui no Brasil, algumas regiões são autorizadas essa produção, que é ali no Cerro, ali na Canastra, onde já existe uma cultura local. Aqui existe essa cultura, mas por quê? Eu acredito que assim, a pasteurização ela leva tempo e gasta gás. Então as pessoas que fazem queijo geralmente não pasteurizam porque o leite sai da ordenha já, até mais barato, né? Já sai na temperatura de coalhar o queijo e eles também não adicionam nada, somente o coalho. Tá. Porque aí o leite já tem o fermento dele natural. Né? Ele já vem com as enzimas próprias que vão causar o sabor, terroir, o sabor. Quando você pasteuriza, você mata todos os fermentos naturais do leite, por isso que nós compramos o fermento da indústria para fazer a produção. Então ele é diferente do leite de vaca. Não é só o coalho, você tem que colocar... A gente utiliza alguns fermentos que são mesofílicos e termofílicos. Eles agem em temperaturas diferentes. Na hora da maturação. Ele tem princípios ativos diferentes também.
Tá certo. E eles são fermentos comprados de indústrias e geralmente são importados. Importado. Uhum. Legal. É, eu não pus ainda, né? Na hora que ele botar ali eu tomo. Cara, eu acho que faz... Quantos anos? 50 anos que eu não tomo leite direto do animal. Eu tomo sim. É, mas bota um dedo só. Tá bom. Tá vendo aí? Ó, eu pedi um dedo e ele botou uns três. Um dedo de leite, dois de espuma. Gente, mas é muito leve. Não tem nada a ver com leite de vaca. Nossa. Ele tem, parece que é mais doce. É doce, né? É doce. Tem sabor. Eu pedi pra você botar pouco, porque eu fiquei com medo de não gostar. Mas eu vou tomar tudo. É bom. Eu boto com café. Com café não, pra mim, purinho assim, tá bom mesmo. Muito legal, gente. Aprovado. Olha, fazia uns 50 anos... A mais, que eu não tomava um leite assim direto da vaca, agora eu tô tomando da cabra. Porque a gente fica com aquela ideia que o leite de cabra tem cheiro, né? Tem cheiro. Como você explicou, por causa do convívio com o bode é que dá o cheiro. Sim. Se não, é um leite. É um leite, né? Como um outro qualquer. Bem, é, como você falou mesmo, é bem suave. Aprovado, gostei, né? E ó, é um leite assim, você utilizar um leite pra fazer um bolo de fubá, ou mesmo um molho branco para uma receita de massas, ele dá uma outra textura para o molho. Uhum. É muito bom. É um leite que na gastronomia ele vai muito bem. E o teor de gordura dele? Ele tem menos gordura. É, me pareceu mesmo. Mas na verdade... não é que ele tem menos, eles têm a mesma quantidade. Ah, é? O que difere é o tamanho da molécula de gordura. Então na boca, na língua, se sente diferente. Se você for pensar que uma molécula de gordura do leite de vaca tem o tamanho de uma bolinha de gude, a molécula de cabra ela é 5 vezes menor. Sim. A molécula de gordura. Então ela é mais fácil de ser quebrada. Né? Tá. Então, é por isso que o leite de cabra não forma uma nata muito gorda, aquela nata espessa, que quando você deixa o leite de vaca pasteurizado, você ferve o leite de vaca, forma aquela gordura de leite de vaca grande, que você recolhe. Super, ele tá passando alguma coisa na tela da cabra, né? O que é isso aí, Luiz? Esse é o iodo. Iodo. É depois de tirar da ordenha que você faz isso? Tá. E antes, você não faz nada? Você lava o úbero, a teta, não? Normalmente, eu não... Passa um pano. Passa um pano. Se tiver sujo. Isso. Tá, é depois que você coloca isso aí? Isso, depois da ordenha. Depois da ordenha. É porque ficou aberto, né, o duto ali. Ficou aberto o duto pra evitar que... Contaminação. Ô Arthur, eu tô vendo essa quantidade aí de caixinha de remédio aqui, eu fico até assustado, né? Ó, explica pra nós o que é isso. Existem aqui remédios que são preventivos existem remédios que são remediativos. É. Né? Existem remédios que é para o funcionamento do rumen. Existem remédios que são para o animal quando está com deficiência de ferro. Quando tem algum sinal de diarreia devido à ingestão de alguma coisa, de alguma planta que não fez muito bem, né? Ou mesmo para... como é que chama? Analgésico. Analgésico para dor, de uma batida. Antibióticos. Os antibióticos mesmo, porque acontece às vezes no animal... Existe uma série de enfermidades, né? Que eles estão sujeitos mesmo.
Então é necessário que a gente tenha uma farmácia, porque se às vezes acontece do animal entrar. Tem que ser rápido, né? Pra... E aí precisa ter dentro da fazenda uma quantidade de remédios que a gente pode utilizar. E o Aloysio já está sabendo utilizar isso aí? Não? Ele me passa a relação dos remédios todos, né? E eu que preciso sair para comprar, que às vezes. Não, mas e a utilização, você já sabe? Se quando precisa, você sabe aplicar? Não, sei. Sabe já? Sei. Quantos anos você está aqui trabalhando? Tô com um ano e registrado, um ano e 3 meses, já tá uns 2 anos. 2 anos que tá aqui. Já tô aqui. Legal. Terminou o leite já agora? Terminando. Uhum. Ah, eu vou ver ela passando ali então, que eu não peguei. Luiz, elas conhecem os filhos delas, não? Cada uma conhece o filho? Agora já não. Já perdeu, já. Já perdeu essa... É. Já faz tempo, né, faz que tempo, pariu. Tirou, ele já não liga mais. Uhum. Agora eles tomamos na mamadeira mesmo. Na mamadeira, é. E é você que dá de mamar pra eles também? É, eu. Você viu que daqui a uma meia hora, mas eu vou tratar dele. Mas você dá a vontade ou tem a quantidade pra cada um? Não, tem a quantidade. Senão eles... Mas não dá diarreia. Dá diarreia, né? Complica. Legal. Que agora eles estão alimentando bem de... De capim. De capim, silagem, fubá, né? Aham. Uhum. Já vão saindo do leite também. Esses aqui estão com que idade, mais ou menos? Eles estão com de 15 a 25 dias. 15 a 25 dias. É. A exceção, uma lá já tá com 2 meses. Eu não quero atrapalhar o seu serviço lá, vamos? Não, mas tá tranquilo. É, conversar com o Arthur. Daqui a pouco eu vou tratar dele. Ah, é, seria legal ver você tratando. O armazenamento dos tambores que são utilizados pro leite, né? Você quer que eu lave a mão também? Ué, tanto faz, pode lavar, não, se não, quiser. É que eu não vou tocar em nada, não vai né? Tocar nada, depois não precisa não. O que é isso aqui, o Arthur? Isso aqui foi uma peça que foi comprada no antiquário. Você presta prensa de mandioca, de farinha de mandioca? Não, será? Não. Isso aqui é para fazer queijo. É para fazer queijo? É. Pô, queijo parmesão, então. É, você pega a massa do queijo. Já bem dessourada, né? Não, você faz uma pré-prensagem dessa massa isso, do queijo é. Lá dentro. A gente põe um pano aqui, né? Aí o queijo fica aqui embaixo. Uhum. E aí você começa a descer com isso aqui. E aí essa peça de madeira fica aqui e vai prensando o queijo. Certo. Aí todo dia você vai torcendo um pouco e ele vai saindo o soro por aqui. E ele vai ficar uns 3 dias nessa prensa, depois ele vai passar um molho e depois vai pra câmera fria. Gente, um queijo desse deve custar mais caro, né? Ele vai em torno de 100 litros de leite pra fazer uma peça disso aí. Mas ele fica desse tamanho aí? Quase ele não. Fica do tamanho dessa prensa. Dessa... Dá o quê? Dá uns 2 quilos? Não, é um queijo que dá 6 quilos. Ah, 6 quilos. É. Só que a gente não tá utilizando mais devido à lei mesmo que não permite a gente fazer a utilização de madeira. Dentro do laticínio, né? Então uhum. Ele virou uma peça de mais para exposição. Sei. Né? Só que eu cheguei a trabalhar com ele. Só que como não estamos muito pouco leite de vaca agora, só para... Ah, mas você usava com leite de vaca isso aí? Usava com leite de vaca. Já pensou de cabra, hein? É, preciso de bastante leite. É. Né? A gente faz parmesão aí, mas só que nas formas tradicionais redondas. Uhum. Mas na Argentina que tem muito tipo de parmesão feito em formas quadradas. Né? Uhum. Essa legislação de não permitir utilizar madeira, ela é mais brasileira ou tem nos outros países não, também? Essa legislação é exclusivamente brasileira, devido às normas higienistas que nós temos aqui no Brasil. Né? E isso está sendo mudado agora através desses novos queijeiros que trabalham com essa linha de queijos mais contemporânea. Uhum. Está permitindo a utilização de madeira. Então aqui nós já temos já uma prateleira de madeira ali, que praticamente o queijo sempre foi maturado em madeira. Né? Para respirar ali, por ali, né? Sim, exatamente.
E aumenta o sabor do queijo, que ficou lá. Então aqui é a queijaria ou queijeira? Aqui é, eu chamo de queijaria. Aqui funciona os queijos, a maior parte dos queijos são feitos no fogão. São feitos no fogão mesmo, com os tambores que eu vou mostrar lá. E depois eles são feitos nesse tanque aqui. Claro, você esquenta no fogão. Você podia, na verdade, ter um boiler lá dentro do tanque para reverter a temperatura, né? É, exatamente. Mas você ainda esquenta no fogo. É. O tanque, ele veio de lambari agora, que estava com algum probleminha. Mas a gente prefere usar o tanque quando tem uma quantidade de a mais, né? De 100 litros para cima, que ele tem uma capacidade de 150 litros. Ah, esse é o lugar para esquentar também, só que você só usa quando tem muito leite. O tanque de queijo, ele tem uma parede dupla. O que acontece? Eu ligo uma torneira aqui, entra água, aí eu aqueço aqui embaixo nos queimadores, essa água que passa dentro do tanque é como se fosse um banho-maria. Vai fazer o leite chegar na temperatura adequada. Agora ele precisa ficar em movimento aí, né? Ele precisa ficar em movimento, mas durante a pasteurização ele pode ficar parado. Pode ficar parado. Aí eu mandei fazer uma tampa. As indústrias de inox não fazem tampa, mas aqui é um lugar frio. Então quando você tem uma tampa para mantém. Você mantém e melhora a eficácia da manutenção da temperatura do leite. O leite, para ser pasteurizado, ele precisa chegar na temperatura de 65 graus e ser mantido durante 30 minutos nessa temperatura. Depois ele precisa ser resfriado na temperatura de adição do coalho, que é entre 32 e 36 graus, a temperatura que o leite sai do animal. Então a água entra aqui, ela é esquentada até essa temperatura, depois nós soltamos a água quente, ela vai embora por aqui, e a gente liga a água fria. Então a água fria, ela vai circulando por essas paredes e vai resfriando o leite. E a gente tem que estar com o termômetro aqui dentro até chegar nessa temperatura. Então ele só vai até 32, que é a temperatura ideal para colocar o coalho, é isso? Não, ele vai até, se esquentar, ele vai embora. Né? Não, no resfriamento. O resfriamento, ele chega até 32, até 35, que eu preciso. Aí eu seguro a temperatura, fecho a água fria. E aí a gente adiciona todos os aditivos que precisam para o leite entrar no processo de coagulação. Tá. Eu pensei que a pasteurização era pegar uma temperatura mais alta, tinha que chegar mais perto de zero e depois voltava para a temperatura ideal do coalho, mas não é assim então. Não, exatamente. É mais simples então. É mais simples. Aqui a gente tem um armazenamento dos leites, o leite fica armazenado em tambores de 30 litros, ele chega às vezes até congelar, mas não tem problema o leite ser congelado. Aqui ficam alguns outros insumos, que são os fermentos que a gente trabalha, eles ficam congelados nos potinhos, para poder trabalhar com eles. Cada dia de trabalho a gente utiliza um potinho desse, que eu vou mostrar depois o fermento. Escuta, você trabalha quais dias é que você faz queijo? Todos os dias são dias de produção e a gente faz a produção de acordo com a demanda da semana, os pedidos. Ah, você trabalha assim? Eu trabalho assim. Não é um laticínio assim, quantos litros vocês bebem? Qual que é a capacidade de produção do laticínio? Não é assim que eu trabalho. Tenho uma certa quantidade de leite, tenho uma certa quantidade de pedidos, então a gente vai desenvolver durante a semana os pedidos daquela semana, principalmente em relação aos queijos frescos, né? Esse é mais delicado ainda. Né? E o Boursin, que é uma massa de fermentação láctica, que ela fica dessa maneira aqui, antes de ser colocada em bolinhas. Tá, esse aí já tá pronto, né? Esse aqui já tá pronto. Aqui é a área onde nós guardamos as formas. Os tambores que a gente está utilizando para poder fazer os queijos, eles são feitos aqui, uma capacidade de 30, 40 litros para cada desses tambores. Quando você tem menos, né? É, e mas aí? Quase todos os dias eles são utilizados. Eles são utilizados, esses tanques aqui. Essa forma é a forma de frescal. Ah, essa é do frescal. É a forma porque o queijo de cabra ele é baixinho e pequenininho mesmo. Essa forma de frescal de alta dissoragem.
é essa forma de frescal tradicional de 250 gramas. Essa aqui e essa aqui são as formas de frescal tradicional de 500 gramas. Essas formas são as formas do queijo Minas Padrão e do queijo Chevrotin. Você faz esses também? Sim. Né? Essa forma ela tem um dessurador, que é um paninho, que ele vai por dentro, o queijo entra no pano, depois ele é prensado aqui, e aí vai um... Prensagem cinturão, manual? Prensagem manual, eu vou te mostrar a prensa daqui a pouco. Aí fica um em cima do outro. Do outro. E aí depois o queijo que está embaixo vai para cima, o queijo que está em cima vai para baixo. Beleza. Eu vou ver se tem aqui, né? A gente tem aqui todos os utensílios que são utilizados para guardar massa, funil, o termômetro para poder você estar fazendo medição de temperatura, um monte de peneiras para fazer você colher a coalhada. Né? Essa aqui a gente para fazer a diluição dos fermentos, ela é toda graduada. Então você põe uma quantidade aqui do coalho, você já sabe que tem 10 ml de coalho, você completa com água, você mistura para poder fazer a adição no leite. E aqui é o local onde a gente faz também a lavagem de todos esses utensílios. Certo. Aqui fica sempre cheio de cloro, água com cloro, a gente põe as formas todas aqui no cloro antes delas serem disponibilizadas ali para... Nós temos uma sala aqui, que é a sala onde ficam as prensas. Essas prensas são as prensas que são utilizadas com as formas de parmesão. Né? Eu substituo esse aqui, põe para esse lado. Né? Isso aqui levanta e aí eu ponho umas formas maiores. E ficam, elas ficam todas encaixadas aqui e daqui elas vão para a salmoura. E vai esses pesos em cima. Esses pesos aqui. Esse peso vai para o peso dos queijos Minas Padrão de Chevrotin, que são os queijos de meio quilo. E essa aqui vai para... Nossa, é pesado mesmo. Queijo de 3 quilos. Uau. E aonde que está curando o queijo agora parmesão? Agora que eu vou mostrar para você. Agora é ouro. Deixa eu ver. Tem uma câmera ali que eu já vi que tem controle de temperatura, né? Esses queijos, eles estão para fora no período de maturação, né? Porque eles já chegaram no ponto. Eles já chegaram no ponto, então eu ponho para fora para eles acelerarem o processo. Como aqui é mais seco, eles modificam um pouco, eles ficam com uma estrutura um pouco mais seca, né? Os que estão partidos são queijos que deu defeito, que não passaram no controle de qualidade. São controles que a gente faz, testes sensoriais, né? Visuais. Né? Escuta, mas você deixar um queijo que deu problema, a bactéria, o fungo, não tem problema de passar para o outro ali de cima? Não tem problema, não. Porque o que está saudável não pega, então é igual o sistema imune. O que acontece é assim, eles pegam mofo, você vai ver que tem bastante queijo mofado, mas a gente faz um tratamento de casca neles. Durante o processo... Vocês lavam, né? Hoje eles estão lavados. Os queijos mais brancos são os de cabra. Os queijos amarelos são os de vaca. Ah, é? Isso. Eu vou pegar aqui. Pega um com defeito também pra gente experimentar, que deu problema. Esses já estão no ponto de maturação. Esses aqui estão jovens. Esse está mais jovem. Assim como os de vaca. Os de vaca, ele começa nesse ponto de maturação. Sim. Né? É um queijo que durante esse processo ele não tem sabor. Ele é feito para maturar mesmo. Que é aí que ele vai pegar o sabor ao longo da maturação. Ele chega no sabor quando ele chega com essa cor, casca, com essa textura. Ele avança mais, ele vai ficar mais duro, né? Sim. Mas ele avança mais. Mas é nesse ponto que eu costumo começar a vender. Começar a colocar no mercado. Uhum. Só que como ele está tendo uma demanda, eu preciso ter uma certa produção. Então eles vão saindo e vão entrando. Tá. Né? Aí quando eu vejo que tem menos queijo do que tem menos, eu seguro a produção e falo assim, só vou ter o produto daqui a um mês. Isso é legal, né? Isso a gente estava conversando, né? De você tem a intenção de se manter artesanal e não se transformar numa empresa maior, por quê?
justamente por causa desse controle de qualidade, né? Até porque eu acho que fazer a gestão em relação à parte logística e fazer essa é mais fácil do que eu adianta na pequena escala, né? Eu contratar uma pessoa para fazer a comercialização, se eu vou ter que dobrar a produção e no final das contas o capital que vai entrar vai ser o mesmo, porque eu vou despender. Hoje em dia, mesmo que o salário mínimo seja baixo no Brasil, para o empregador, você conseguir ter uma produção que você consiga arcar com 2, 3, 4 salários, você tem que ter uma produção que você consiga. Então, para eu dobrar a produção, vou ter que fazer um investimento muito alto nesse sentido. E talvez eu tenha o mesmo retorno de capital. Afora que você vai ter mais trabalho. Afora que eu vou ter mais trabalho. Né? Porque a gente também não só faz isso na vida. Né? Se você quiser fechar aí já, fechar os queijos para não perder a temperatura, né? Vou trazer os queijos. Qual que é a temperatura que está ali dentro? Aqui ele tem ficado a média de 12 graus. 12 graus. E desliga com 8. Então o que, que você vai apresentar aí para nós? Eu vou pegar mais alguns aqui. Ah, esses são os frescos. São. Mas aqui eu estou trabalhando com mofo. Ah, aquilo ali é mofo. É. Uhum. Isso aqui é uma receita francesa que eu estou adaptando com um carvão ativado. Uhum. Né? Esses aqui que derreteram é porque eles já estavam enformados e embalados. E aí a massa sofreu uma proteólise e ele desabou. Uhum. Ele desandou. O que, que você faz? Usa numa receita na sua casa? Não, a gente usa receita em casa. Né? É, tirado daqui. Né? Esse aqui é um queijo com páprica. Tá. Né? Um frescal com páprica. Beleza. Vou explicar um pouco desses queijos. Isso, vamos explicar porque você já falou os nomes aí que chegou, então, que eu não conheço. Esse aqui é o queijo frescal. Uhum. Né? É um queijo de massa fresca. Esse queijo aqui ele está com pelo menos 20 dias pronto. Como ele estava embalado numa temperatura bem baixa, ele não sofreu muita alteração. 20 dias o frescal? É, mas assim, ele é feito no dia seguinte, já dá para consumir. Mas ele fica com. Ele vai modificando a textura dele. Sabor também? E o sabor durante o processo de maturação. Ele não matura, mas a gente faz uma maturação de frescal sim aqui. Você vê que ele é um queijo de textura incrivelmente mole. Ele é mole mesmo com 20 dias, cara, olha. Porque ele sofre uma ação de proteólise. Mas isso já é o processo natural dele, você não tem que acrescentar nada para fazer isso. Não. Não. Você tá utilizando fermento no frescal? Tô. Esse aí é o queijeiro atual, Gilson. Tá bom? Tá excelente. Posso experimentar? Aqui, ó. Só que ele já está um pouquinho mais forte por causa do tempo mesmo. Ele é diferente de todos os queijos de cabra que eu conheço. Não tem o fedorzinho, o budum, né? Não tem budum. Esse queijo é para ser consumido como, esse frescal? Ah, ele pode ser consumido puro, ele pode ser usado com pão, em torradas, em pão. E nessa textura que ele está, ele serve muito bem em receitas, né? Nessa receita que a gente faz, ele mais molinho. Receita que você fala o que é um quiche, o que é um. A receita do queijo, tecnologia de fabricação. Não, não, mas eu pensei assim, não, é receita culinária. A receita culinária, sim, ele pode ser usado em quiches, ele pode ser usado em molhos, em saladas. Salada. Mas para salada, a gente prefere fazer uma receita que do queijo, que ele fique numa consistência um pouco mais dura. Sim, senão ele vai se dissolver, né? Isso, exatamente. Né? O que eu falo para ele é fazer uma mexedura de um tempo de 15 minutos, né? Você faz um corte de coalhada com um grão bem maior para que ele mantenha essa untuosidade. Se você cozinhar demais o queijo, se aumentar, elevar a temperatura dele, ele já vai modificar a estrutura e vai ficar um queijo mais duro. Duro, né? É. Porque ele começa a ficar um pouco borrachento. Sim. E esse aí não tá. Esse aí tá um creme. Como um recheadão, né? É, porque ele já tem também uns 20 dias. Tá.
E eu dou 15 dias de validade para ele, então quando eu não vendo, ou a gente come ou eu trago de volta, né? Ele não tem furinho, tem? Muito pouco. É, mas tem algum agora? Olhadura ele não tem. Esse queijo qual é? Esse aqui é uma receita adaptada do tipo Chevrotin. Que é um queijo francês que a gente adaptou a receita aqui para Serra da Mantiqueira. Ele é prensado esse aí também? Ele é prensado. Ele é prensado, ele é colocado na salmoura, né? E ele é maturado de 1 a 2 meses e ele é feito um tratamento de casca lavada na própria água mineral. Tá, que consiste esse tratamento? Lavar e alguma substância adicionada, não? Não, mas não. Às vezes a gente utiliza um cal na casca ou um sorbato. Cal? É. Cal vai alcalinizar o queijo, ele vai evitar a proliferação desses mofos. Tá. Naturais. O sorbato é o sorbato de potássio? Sorbato de potássio. Ele seria um conservante? Ele age como conservante, né? E ele age como inibidor do crescimento de bactérias também, de mofo na, indesejáveis, na, né, superfície. Apesar de que, assim, a superfície do queijo, a casca do queijo, ela protege o queijo. Então, se você tiver uma proliferação de uma flora, ela vai trazer sabor ao queijo. Isso vai depender muito da demanda que você quer atingir. É. Como estamos numa formação de demanda ainda com cascas floridas, que é uma terminologia utilizada pelo quem trabalha com queijo. Ou seja, com fungo, né? Com queijos contemporâneos. Eu vou te mostrar um queijo de casca florida e maturado por ácaros. Ácaros? Caramba. Ah, eu já vi queijo assim. E esse tem nome, não? Esse aqui, ele é um Chevrotin. É um Chevrotin. Só que o processo, não, ele foi lavado a casca até um período. Depois a gente parou de lavar. E tem procura por esse tipo de queijo? Tem. Já tem? Já tem. Inclusive os queijos que nós estamos desenvolvendo aqui com mofo branco, eles estão saindo e eu vou ter que desenvolver mais, porque eles estão tendo uma aceitação incrível. Seria o camembert e o... Seria um camembert em versões amineiradas. Tupiniquins. Tupiniquins. Amantiqueiradas. Cara, esse aí, se você tivesse, eu ia querer experimentar com casca branca, mofo branco. Cara, essa aqui, essa semana eu vendi os três que tinham aí. Será que tem uma procura maior para esses queijos? Eu acredito que vai começar a ter. Esse aqui é o Chevrotin. Né? É um queijo muito leve. Ele vai harmonizar muito bem com cervejas leves, com tipo cervejas Weiss, cervejas de trigo, vinhos espumantes, vinhos brancos. Né? Fazer várias combinações com pastas e tomate seco. Legal. Vou pegar um pedacinho. Nossa, muito diferente, viu? Muito bom, o leite foi bom, o fresco é bom. E esse aqui é o Chevrotin. Nossa, é muito diferente de queijo de vaca. Esse aqui é o Bursan, já é uma receita tradicional aqui no Brasil. Ela é francesa também. Esse formato que eles chamam na França de Chèvre Rouillé, que é a cabra no óleo. Né? Óleo de oliva? Todo de fazer as bolinhas. Você faz com a mão, Gilson? É tudo feito à mão. Mas você não pesa cada uma, você vai no olhômetro, né? Não tem jeito. E a óleo de oliva? Aqui vai uma porcentagem de 80% de óleo de girassol e 20% de azeite de oliva, sim. Né? Porque devido ao custo também. Sei. E a condensação. Quando ele vai na geladeira, ele com o azeite condensa e vira uma massa só. E o de girassol não? Tem um custo, né? Como o queijo de cabra já tem um custo elevado na fabricação, ele chegaria num preço final muito caro ao consumidor, caso foi feito exclusivamente com azeite. E esse queijo pede geladeira? Esse queijo ele pede geladeira. É. Apesar de ser uma conserva, as pessoas acharem que conserva pode ficar para fora da geladeira. Você escreve aí que ele tem que ficar na geladeira. Deixa eu pegar uma. Ô Gilson, você fazendo tanto queijo assim, você come? Ah, de vez em quando. O que eu falo para ele, assim, quem trabalha com queijo,
precisa gostar e precisa provar. É verdade, porque senão não sabe o que está fazendo, né? Então, muitas vezes, eu acabo comprando queijos de indústria ou queijos de outras receitas que a gente não trabalha aqui, para ele conhecer o sabor, uhum, né? Porque às vezes, através do sabor do queijo, a gente consegue imaginar como ele foi feito. Ah, é? Sim. Uhum. Assim, ah, se você sabe o que é um queijo fresco, você traga um queijo fresco, ah, assim, ah, esse queijo aqui não recebeu cozimento. Esse queijo aqui tem olhadura. Ah, então ele é um queijo que ele maturou um tempo dentro da câmera fria, depois ele foi para fora, depois ele voltou. Uhum. Se você pega um queijo desses, que você sabe que ele tem um período, ele é jovem. Uhum. Ele não tá nem, ele já tá no ponto, mas ele ainda é um queijo jovem. Porque não tem a olhadura? Não, a olhadura ela é ocasionada por bactérias propiônicas, que causam a formação de gás. Sim. Né? E isso pode ser, você encontra culturas propiônicas, tanto para comprar, quanto no pasto. E na mantiqueira tem muito. Então, devido a algumas épocas do ano, você consegue naturalmente produzir queijos com olhaduras. O que é diferente da renda. O queijo rendado é o queijo contaminado por coliformes. Rendado? Como é que é o aspecto do rendado? É aquele queijo que ele é todo furadinho, com olhaduras irregulares, que não foram ocasionadas por algum defeito de prensagem, uhum, mecânica. Porque quando você está fazendo a coalhada, e às vezes o grão da coalhada fica mais duro, na hora que você prensa, entre um grão e outro, se formam pequenos espaços, o que vão dar essas olhaduras mecânicas. Tá. Entendi. Vamos lá, o Bursan. Esse é um queijo de fermentação láctica, que se utiliza apenas muito pouco coalho, é uma gota de coalho para cada 10 litros de leite. Cinco gotas por litro. Então ele conta com o que ele tem naturalmente já. Sim, como seria feito quase uma coalhada. Uma coalhada, né? Só que aqui é adicionado fermento lá. Para apressar um pouquinho. Para apressar e também para ocasionar mais sabor ao produto. Então ele passa por um processo de coagulação que não é de 40 minutos, que nem quando a gente faz o queijo tradicional. Ele demora 18 horas para coagular. Ah. E fica armazenado num recipiente que fica com 45 graus. 45 graus? Ele fica da mesma maneira que você faz o iogurte. Sim, só que é 18 horas. A única diferença desse queijo para o iogurte é que aqui vai coalho. Uhum. Uma quantidade pequena, mas vai. Então ele chega nessa textura. E depois disso ele é colocado em sacos de voal, que é um tecido, ele é pendurado e fica até sair todo o soro. É esse soro que tá aqui, não? Não, isso esse aqui não é. É a salmoura. Ah, essa é a salmoura. O que que você faz com esse soro do queijo do Bursan? O soro do queijo do Bursan é descartado. É. Porque a gente aqui não tem criação de porcos, né? Que poderia se estar utilizando. Poderia, cachorro não come também? É cachorro, mas como a produção é muita, né? Ele acaba sendo descartado. Mas você não está descartando uma matéria que poderia servir de insumo para alguma produção de alguma coisa? Ricota. Ricota, é. Só que para a produção da ricota, você tem um rendimento muito baixo. Verdade. Por causa, tem uma elevação de temperatura a 90 graus que você precisa chegar e você acaba tendo um dispêndio de gás muito grande para uma pequena produção. Uhum. Né? Ou seria bebida láctica. É. Mas em escala pequena não há demanda, porque a gente tem uma concorrência na indústria que produz uma bebida láctica de um super barato. Super, né? Barato. Tá, né? Certo. Se quiser provar o Bursan. Eu quero, eu quero. Sabe o que eu percebo nesses queijos de cabra? Eu não sei se tem a ver com aquilo que você falou, que a partícula de gordura é menor do que o do de vaca. Então eu percebo que ele derrete na boca de um jeito diferente. É mais fácil, é mais cremoso. Eu trouxe as ervas. Ah, é isso mesmo? Isso. É como se fosse um talquinho, assim, sabe? Mais suave. E você vê que essa textura. Nossa, que delícia. Eu ponho, né, em pizzas, em esfirras, em saladas, em peixe, em abobrinha.
berinjela, ele vai bastante. Por isso que a procura dele é muito grande. Em torradas, em brusquetas, canapés. Uhum. Então, ele, e quando a massa não está salgada, ela pode ser utilizada em doces também, né? Fazer aqueles cheesecakes. Mas eu comeria um doce desse ponto de sal aí. Isso com geleia. Com geleia é uma delícia. Com geleia de maracujá. Agora, o que você põe aí de ervas? Que eu vejo que tem uns negócios vermelhos. É a pimenta rosa, né? Pimenta rosa. Nossa, pimenta rosa da arueira. Da arueira. E ervas finas. E ervas finas. É. Ervas finas, ela vai maturando aí no azeite, vai pegando vai sabor. Pegando um pouco mais de sabor. Mas uma vez que já envasou, já daria para comer, só que não tem o gosto do tempero. É, demora um pouquinho, mas assim, do jeito que ele é embalado, ele sai. Já dá para comer. Então toda semana ele produz a média de 20, 30 unidades disso aqui, uhum. Né? E aí eu vou fazendo um estoque e já vou avisando os restaurantes que eu tenho uma quantidade determinada de produto. E já no começo da semana eu passo a informação para ele do que precisa ser feito desse produto, desse e desses outros todos. Que legal. Vai mostrar mais algum? Eu vou partir agora o de vaca, para você ver a diferença de gordura do queijo de vaca. É, que esse eu já conheço mais. Né? Todos esses outros são de vaca. Esse aqui é cabra, esse aqui é o parmesão de cabra. É parmesão e de esse cabra. Aqui é o queijo de vaca temperado com chimichurri. Chimichurri. Ô Gils, qual é o queijo que você gosta mais? Ah, o de vaca. Esse aqui. Você gosta mais do de vaca? Ah, todos é bom, né? Menos esse aqui. Esse aqui, essa bolinha, esse é um curte muito. É, gosto é uma coisa muito pessoal. É. Né? Mas o resto é tudo bom. Mesmo assim, ó, olha a textura do nosso queijo Minas Padrão. Ele é um queijo artesanal, não tem nada a ver com Minas Padrão da indústria. Que é um queijo muito mais duro. Vou pegar um bem pequenininho esse aqui. Esse aqui parece mais os queijos que eu conheço. Uhum. Mas é bom. Ele também é bem macio, né? Uhum. Cremoso. Nesse ponto ele tá muito cremoso. Ele vai ficar mais seco depois. Sim. E agora a gente vai... Isso aqui durante a semana eu pego para embalar. Mas você tá partindo esse queijo, cara? O que você vai fazer com ele depois? Não, dessa semana eu já pego, já embalo ele já para já vai pro comércio. Mas aí você corta em... Em cunhas. Ah, tá. Ô Gilson, você assim, quando você veio trabalhar aqui, foi uma coisa que você... buscou ou foi uma coisa que não tinha outro trabalho? Não, apareceu uma oportunidade, eu peguei, fui como quem não queria nada. Ele estava trabalhando na roça mesmo, né? Como na empreita que a gente chama aqui. Que é a empreita? É. Né? E aí eu estava precisando de uma pessoa que responsável que assumisse a parte da produção. Aí a gente, ele apareceu, eu perguntei para ele se ele estava disposto a aprender. Aí ele que apareceu? É. Você está disposto a aprender a fazer queijos, a trabalhar aqui? Aí eu falei assim, tô, vamos que vamos. E aí eu falei assim, então você vai passar por um treinamento de 3 meses. Que foi com o anterior TG? É, na produção, aprendendo a fazer etapa por etapa todos os produtos. E a partir do momento que você passar por esse período de experiência, você vai ter o seu registro e vai assumir essa produção. Uhum. Aí eu passo as orientações para ele toda semana. Ele me passa os produtos que estão faltando, que tá precisando aqui. E eu venho aqui para embalar, ajudar a embalar os queijos e tudo. Fazer e para fazer o qualidade. Transporte. Né? Então toda semana eu venho para levar os queijos embora. Uhum. Você está quanto tempo aqui, Gilson? Eu comecei o treinamento em janeiro, aí em março. Ah, então você está com pouco tempo aqui ainda, né? Pouco tempo, eu entrei esse ano. E aí, tá gostando? Ah, gostei. Vale a pena, porque assim, você tinha um trabalho que era mais braçal, né? Era mais difícil, né? É. Né? Era chuva, coisa, eu aqui, tá tranquilo, mas é sossegado, mas dizia que é tranquilo, mas não, tem trabalho. Sim, tem trabalho, mas exige menos de você, do seu corpo, de repente, né? É, tem uns atores que são pesados também, tudo, mas tem que ter bastante atenção nessa parte da produção, na verificação da temperatura. É, outro tipo, né? Tem mais uma responsabilidade, né? Responsabilidade. E é a primeira vez que, assim, além de mim, eu coloco um outro funcionário homem para trabalhar aqui dentro.
Ah, porque antes era mulher. Sempre foram mulheres que trabalharam. Mulher mais cuidadosa. Não, não acredito que seja assim. Existem algumas diferenças em relação a isso. Eu acho que o homem é mais técnico. Uh-huh. Em relação a essa parte da temperatura. Sei. Essas anotações e tá, tem um aspecto mais técnico em relação a tudo isso aí. Sei. Acha que ele não pode executar atividade, né? Porque isso não tem nada a ver. Então é isso aqui. Beleza. Depois a gente dá. Isso aqui leva pra você comer depois. Ô Arthur, eu não sei como é que você tá de queijo aí, né? Porque você trabalha sob encomenda. Não, mas eu tenho. Tem algum coisa. Pra, tem, pra levar? Tem, tá bom. Sim. Já tem o preço aí. Já tem o preço aqui de R$28 uma peça dessa. Tá prontinho. E o nome Cabras? O nome Cabras foi uma brincadeira, né? Uma história da gente estar trabalhando com cabras no município de Brasópolis. Uhum. Então eu fiz um trocadilho da palavra cabras e com Brasópolis. E aí eu usei a letra K traço Brás. Para fazer uma referência ao queijo produzido no município, né? Tem um tracinho ali, eu não vi. Tem, tem escrito K traço Brás. Tem um tracinho. Aí, como a gente também tem o queijo de vaca, né? E o queijo de vaca não tinha nome. Aí eu já tinha o Cabras. Eu falei, como é que vai se chamar o queijo de vaca? Ele virou o Vaca Brás. Vaca Brás. Só que aí eu coloquei, como já tinha o K, veio um vaca com K também, né? Então, ó, hoje a gente tem dois tipos de queijo de vaca, que é o Vaca Brás e o Cabras, que é o queijo de cabra. Legal. Né? As pessoas me perguntam, mas por que você não trabalha somente com o queijo de cabra? Assim, porque essa fazenda também sempre foi uma propriedade que trabalhou com leite de vaca, apesar que a gente tem a infraestrutura. Tem uma infraestrutura. Hoje em dia a gente tem muito menos vacas, só que o queijo de vaca, ele ajuda a compor a receita do laticínio. Principalmente numa época onde as cabras dão muito menos leite. Ah, e aí às vezes acaba muito, fica muito pouca produção e o leite de vaca acaba se mantendo, né? Acaba mantendo a propriedade. E como a gente chegou numa receita de vaca que elas têm um bom comércio. Valor agregado também, né? Não tem tanto valor agregado quanto o queijo de cabra. Mas elas ajudam a compor a receita do laticínio. É, afora que alimenta os cabritinhos. Sim. Também. Você tem e é um que leite que também, pra mim, ele sai sem custo. Porque essas vacas, elas estão sendo alimentadas a pasto atualmente. Elas não estão precisando de tantos insumos quando era quando a gente tinha mais de 40 vacas e tirava 300 litros por dia. Aí o custo de alimentação dessas vacas era imenso. Uhum. Isso fez com que a gente parasse de trabalhar com a maior quantidade de vacas e ficamos só com a quantidade necessária para ter o leite dos cabritos, o leite que os funcionários pegam para seu consumo pessoal todos os dias. Cada funcionário tem direito a pegar uns 2 litros de leite, o leite para o meu consumo e o leite para a produção do laticínio. Uhum. Né? Então 20, 30 litros por dia supre essa necessidade, então não preciso ter um número muito grande de vacas. Você não quer liberar o Gilson? Sim, pode ficar tranquilo. Pá, terminar lá. Valeu mesmo. E a gente não conversou, o Arthur, sobre alimentação exatamente. Você falou alguma coisa. As vacas não, as cabras, elas não pastam então? Elas não pastam. Não. Só de vez em quando, uma vez a cada 2 vezes por mês, a gente solta elas para elas darem uma caminhada, né? Porque a gente não tem os pastos adequados aqui para elas fazerem essa pastagem. Você tem intenção de fazer isso? Eu tenho intenção, sim, de fazer alguns piquetes aqui na frente mesmo para que elas possam circular mais. Pois é, porque tem a coisa do sol também, elas precisam tomar sol, né? Sim, por isso que a gente fez um solário na frente do capril, onde elas vão e tomam sol ali. Ah, tem? Dá pra gente ver isso aí, então. Isso, aquela parte ali na frente. Ali onde... Ah, onde a gente, na hora que chegou, né? Ali é o solário. Isso. Tá certo. Mas elas saem, sim, de vez em quando, porque... Mas elas precisam...
ter alguém para ficar de olho nelas, né? Eu não tenho aqui, não existe a função do pastor, né? Sim. Nem um cão pastor também para poder tomar conta do rebanho. E como os funcionários eles estão envolvidos em outras atividades, elas confinadas elas ficam seguras. E elas são bem adaptadas a esse sistema. São. Né? São. Ô Arthur, vamos na parte do bolso de novo. Você consegue tirar um dinheiro aqui desse processamento do leite de cabra que mantém a sua família e mantém a família de quantos empregados? Aqui, não, eu, o que eu consigo fazer, eu mantenho a família de dois funcionários, né, que são, que trabalham diretamente com a atividade das cabras. São o Gilson e o Aloysio. Os outros funcionários, eles trabalham para a propriedade rural. Uhum. Como um todo, porque essa empresa, a Cabras, ela é uma empresa que fica dentro de uma outra empresa que é da família. Tá. A minha questão é mais a seguinte, assim, dá para você viver disso e reinvestir na propriedade e crescer em outros sentidos? Então, eu não tiro pro labore para mim no sentido de tirar um salário. O que eu faço é um capital de giro para poder fazer a manutenção da empresa. Né? Quando o capital de giro está baixo, eu não tiro para mim. Uhum. Quando o capital de giro está um pouco melhor, eu arco com várias despesas, como combustível, né? Como farmácia, como algumas coisas de supermercado, mas no geral eu mantenho esse capital quase que exclusivo para a manutenção das atividades aqui, para poder fazer reinvestimentos. Tá, e esses reinvestimentos é sentido de aprimoramento da qualidade. Aprimoramento e novos... da qualidade, aquisição de equipamentos, aquisição de animais. Uhum. Né? E algum tipo de melhoramento de infraestrutura. No caso aqui, por exemplo, eu quero colocar uma estrutura de aquecimento solar. Ah, tá. Para poder ajudar na parte de lavagem dos utensílios, né? Já ajuda a gordura. Uhum. Mas é. Dessa maneira, eu acabo não tendo que fazer nem financiamento, nem tirar dinheiro do próprio bolso para fazer investimentos no laticínio. Mas eles têm que ser muito bem planejados. Você planeja tudo na ponta do lápis? Não. Eu sou mais da prática e da intuição. Intuição. O que eu faço, está ali no banco. Se tem, se dá para usar. Tem uma quantidade que entra e uma quantidade que sai. Né? E ali eu vejo mesmo assim, ó, tá entrando mais do que tá saindo mais do que tá entrando. Uhum. Né? Mas eu tenho isso tudo anotado dos fornecedores e dos clientes que eu tenho. Eu tenho uma média de despesa e uma média de receita mensal. Então, Arthur, eu perguntei tudo isso também pensando que você é uma pessoa que pode repassar tecnologia, né? Sim. Você nunca pensou de dar cursos e trazer pessoas aqui para aprender? Não, esse é um campo que eu tenho pensado muito, porque atualmente muitas pessoas estão me procurando pela minha experiência. Exatamente. De trabalhar com esses animais e minha experiência é quejeira. Então, eu sempre dou muitas dicas para novos criadores que vão começar, que estão começando, nesse sentido, para eu ir aperfeiçoando essa minha técnica para poder, no futuro, estar oferecendo algum tipo de curso, seja na área de iniciação à caprinocultura ou seja na área de produção de queijos, que eu possa estar fazendo um tipo de um treinamento para a pessoa que quer trabalhar nessa atividade. Então, mas hoje você não se sente capacitado nem para ensinar o básico? Hoje eu já me sinto. O que me falta é tempo para isso. Ah, você não tem o tempo, cara. Né? Olha só. Mas eu já estou pensando nessa possibilidade, sim. Que é uma área legal, já que você não quer crescer, quer continuar artesanal. Sim. É onde você pode conseguir alguma renda também, né? Ensinando. Não, com certeza. O Arthur, como é que você escolheu a raça das cabras? Assim, é pelo leite, pela rusticidade? Quando eu fui fazer essa pesquisa em relação à raça que eu iria criar, eu pensei na parte de qual é a raça que tem uma produtividade maior. E dentro dessas raças tinham três opções. Seria a raça Sannen, que ela é de origem francesa, suíça e tem uma linhagem canadense. Tem a raça Pardo Alpina e tem a raça Toggenburg, que são três raças de aptidão leiteira. E tem uma raça que chama Anglo-Nubiana, que ela tem dupla aptidão. Ela tem tanto para carne quanto para leite.
Aí eu percebi que nos criatórios em volta, que tinha mais próximos, eles trabalhavam mais com a raça Sunny. Então, no Brasil, a gente tem uma quantidade maior de produtores da raça Sunny, que tem uma produção maior. Então, a escolha foi determinada por isso mesmo. Tá. Você estava comparando a Sunny com a holandesa na vaca. Isso. Em relação à produção, de uma cabra Sunny, ela tem quase os mesmos cuidados que uma vaca holandesa, né? Ela é um animal menos fusco, que exige um pouco mais de cuidado. Uhum. Então, fazendo um comparativo, a Sunny seria a holandesa das cabras. Tá, e aí você compra direto de produtores, é isso? E hoje em dia, a gente tem alguns produtores que trabalham com alta genética aqui no Brasil. No ano que eu comprei, havia um capril em Jacutinga, um criador que era o Fernando Pioli, ele tinha uma linhagem de produção de animais rústicos e grandes, de estrutura, de porte muito grande. Então ele foi escolhido para fazer a aquisição dessas matrizes. Eu fui lá fazer uma visita junto com uma veterinária, essa veterinária escolheu esses animais e uma semana depois as matrizes já estavam aqui. Você nem pensa em mudar para outra raça? Nem pensa em mudar para outra raça. Está satisfeito? Tô feliz com elas. Legal. Mas é isso aí. Ô Arthur, a gente cobriu tudo que tinha para falar? Eu acho que sim. Tá. Eu não sei se faltou alguma coisa. Ah, ele ia dar de mamar os cabritinhos, mas já deve ter dado, né? Vamos lá ver. Vamos lá ver? Então, Arthur, eu acho que a gente cobriu tudo que tinha que falar. Eu quero te agradecer por ceder o seu tempo, porque eu sei que você é muito ocupado, né? E você quer divulgar algum telefone ou não? Você prefere que as pessoas te procurem pelo site, algum e-mail? As pessoas podem me procurar pelo meu Instagram mesmo, né? Como é que é o Instagram? Que é o @ Arthur Veloso Faria, Arthur com TH. Então a gente coloca na descrição do vídeo. Sim. E se procurar pela internet mesmo, K-Brás, né, você vai também me encontrar, acho, né? Aqui na Serra da Mantiqueira, que eu estou trabalhando mais nesses municípios aqui próximos mesmo. Uhum. E projeto para o futuro? É você manter essa empresa nesse nível assim e aprimorar a qualidade ou tem mais alguma outra coisa? O projeto para o futuro nesse momento é atingir um número de 60 a 80 matrizes para que eu possa estar... comercializando uma parte desses animais também e melhorando a qualidade de alguns produtos e inovando na tecnologia de produção de outros produtos que ainda a gente não fabrica. Sei. E formação de mercado, assim, tipo assim, para as pessoas conhecerem o queijo de cabra, porque, por exemplo, eu experimentei agora e eu fiquei com vontade de consumir mais queijo de cabra, porque eu não conhecia o queijo de cabra sem aquele budum, né? Sim. E ele é muito mais gostoso que queijo de vaca e, assim, na boca a textura é diferente. Essa, né? Formação do paladar, essa educação, cultura, né? Essa educação do consumo do produto de queijo de cabra é já um dos nortes iniciais desde que eu comecei. É trazer para o público brasileiro do sul de Minas e de São Paulo, do Vale do Paraíba, esse paladar e essa cultura do queijo de cabra e dos derivados. Por exemplo, tem um outro produto que é o iogurte natural, que você não provou, mas ele é muito bom. Ah, você tem já? Tenho. Ah. Se quiser, depois a gente volta lá. Não, eu imagino. Na hora de pegar o queijo que você for levar, a gente pega lá. Legal. Mas a ideia, por enquanto, é essa. Uhum. A gente está trabalhando isso, além dessa possível... desses possíveis treinamentos, né? Sim. Em relação a estar fazendo... algum workshop, tipo de workshop, treinamento na área de criadores que estejam em início, né, em formação. Uhum. Mesmo que eu pegue uma parceria com algum veterinário especializado que possa dar orientações mais técnicas e eu entro com a parte mais prática. Legal. É isso aí, Arthur. Quer falar mais alguma coisa?
Eu acho que é isso, né? Valeu, então. Obrigado, viu? Obrigado você pela disposição aí de vir aí, né? A gente não tinha feito esse trabalho ainda, nós, né? Nós nos conhecemos acho que faz uns 6 anos, né? Exato. E aí, agora que deu certo. Inclusive, né? você chegou a entrevistar o Eduardo da Soberana, que eu fui sócio dele. Você foi sócio do Edu? Eu fui sócio, eu ajudei ele a abrir a Soberana como restaurante. Jura? Né? Ah, ele falou de você, cara. Claro. Ele naquele falou. Período, eu gosta já de você. Criava cabras, né? E eu também era um banho apreciador das cachaças que ele tinha lá. Uhum. Né? E aí eu entrei como sócio do restaurante. Inicialmente. Só que eu já estava com uma elaboração de um projeto que para eu ficar com dois negócios ao mesmo tempo ia ficar muito difícil. Eu falei, siga aí. Aí você vai ter não vai precisar dividir o capital comigo, vai ficar mais tranquilo, né? Legal. Faz bastante tempo que não o vejo, mas a gente continua se comunicando pela internet. Legal. Aí. Ô Arthur, eu senti uma grande generosidade, assim, nas suas explicações, porque você foi muito técnico e, assim, sem eu perguntar mesmo, você já se dispôs a falar tudo. Sim. Eu acho que é isso aí que é a nossa missão, sabe? Vamos espalhar o conhecimento, vamos deixar mais pessoas aprenderem essas coisas que eu acho que é importante, não só na área de produção da coisa, mas assim, de como você lida com os funcionários e o seu público, né? Sim, exatamente. Como você se coloca diante da vida, assim, querendo continuar sendo um artesão. Não, eu acho que é necessário, né? Eu gosto muito de fazer parcerias com as pessoas que realmente dão valor ao produto. Então, esse pessoal da gastronomia que utiliza os produtos, eles dão valor ao nosso produto. Não é que nem alguns outros estabelecimentos comerciais que te tratam o seu produto como qualquer um outro produto e só vão ver um valor comercial naquilo e não vão ver um trabalho por trás. Aí você cai fora já, né? Exatamente. É. Legal. Arthur, brigadão, então. Valeu.